Olha aqui, tá tomando banho. Tá tomando banho, mano. Agora tem chuvinha boa lá. É, agora tem chuvinha boa. E a loja de meu vizinho tá bem aberta. Aqui no céu agora. Aí, ó. Ixi, tá aumentando mais. Assim, não, eu tipo, eu tô fazendo gravação. Na que estiver correndo na, na que estiver correndo na água, você faz uma gravação na água. Gosto de ver. Eu tô fazendo vídeo pra TikTok, olha aí. É, tô fazendo vídeo pra TikTok e pro YouTube. Fala assim, eu tô gravando pro YouTube e TikTok. YouTube e TikTok. Tô gravando mesmo. É bom, você vai que dá pra ver lá. Apelando. Agora já é quase meia. Eu tô mostrando. Jogou pimenta aqui, né? Desse contente tá bom não, Júlio. Tá com gosto de pimenta. Você nem o macarrão, você comeu? Não comi mesmo, não, que eu não gosto. Moto cheio de água. Olha. De purinho. Olha lá, a água que tá caindo da calha. Panelinha? Olha, a enxurrada tá se formando, velho. Não é panelinha, não, isso é castanha. Poderia não, tá bom. É, tamborzinho, é isso mesmo. Ah, tá bonzinho. Ah. Ih, Júlio, eu tava melhor pra você, né? Olha lá. Ali, põe pra mim.